vai o trem, cruzando serras e planícies das Gerais, queimando lenha, soltando brasa. E o maquinista diz que é muito feliz, mas quem vai nesse trem tem quase nada e não pode nem sonhar. Mas vai levando, buscando a sorte, a vida toda procurando se encontrar. E lá vai o trem, vai para o norte procedente das Gerais. Nessa manobra que faz o trem, e ninguém sabe quando isso vai parar. Mas quem vai nesse trem tem quase nada e não pode nem sonhar. Mas vai levando, buscando a sorte, a vida toda procurando se encontrar. Lá se vai a louca, deslizando nos trilhos de aço, sobe a serra vencendo o cansaço. Seu apito é um grito de dor. Maria Fumaça, eu queria contar sua história, seu passado de luta e glória, que o tempo consigo levou. No meio das campinas, Maria Fumaça, tocando o teu sino, orgulhosa passa. No meio das campinas, Maria Fumaça, tocando o teu sino, orgulhosa passa. Lenha na caldeira e o maquinista saudando a paisagem, telegrafista mandando mensagem, mais um apito, mais uma estação, fazendo barulho. Lá se foi a Maria Fumaça, levou consigo a alegria da praça e para trás deixou a solidão. No meio das campinas, Maria Fumaça, tocando o teu sino, orgulhosa passa. No meio das campinas, Maria Fumaça, tocando o teu sino, orgulhosa passa. De terninho branco, gravata vermelha, na plataforma espera o trem. Na curva da linha Maria aparece, ele sobe e desce, ele vai e vem. Tira o pó da bota, conserta a palheta, onde está a retreta lá da estação. Carregando a mala, confere o bilhete, depois vai-se embora, acenando a mão. Ele é o Zé Granfino, de terno engomado, sapato engraxado lá de Santa Fé. Este lembra a dona Maria Fumaça, esconde a tristeza no velho boné. Já muito distante na sua viagem, longe da paisagem do interior, ele tem saudade da Maria Rita, cabocla bonita, seu primeiro amor. Já foi maquinista na velha conquista, hoje aposentado, não trabalha mais. Foi telegrafista nos tempos de moço, puxando minério nas Minas Gerais.